Cobras. Elas são poderosas predadoras. Se alimentam desde pequenos roedores até grandes animais, dependendo da espécie. Mas hoje você vai ver cobras que atacaram que não deveriam. Uma jiboia, aqui no Brasil, tentou comer um ouriço cacheiro. E acabou levando a pior. Ela ficou cheia de espinhos. Essa cobra não soube escolher sua presa. Homens encontram uma sucuri gigante morta. Eles decidiram abrir a cobra para ver o que ela comeu. E ficaram surpresos. Ela devorou outra sucuri, quase do seu tamanho. E essa outra sucuri também tinha devorado outra presa. Todos, no final, acabaram morrendo. As cobras é que comem os sapos, certo? Errado. Nessas imagens capturadas na Austrália, mostram um sapo tentando comer uma cobra. Segundo informações do site, no final, o sapo desistiu e a cobra foi embora. Essa cobra escolheu o adversário errado. Ela atacou uma centopeia. Mas sua adversária também é uma predadora. A cobra acabou levando a pior. E foi devorada pela adversária. Essa cobra tentou comer ela mesma. A cobra, cuja dieta inclui pequenos roedores, parecia estar se alimentando da sua cauda. Especialistas acreditam que esse comportamento ocorre em animais doentes, com estresse ou falta de espaço do local. Infelizmente, não há informações ou o que aconteceu com a cobra. Qual você acha mais estranho? Deixe nos comentários.